precisam de des respons para fazer a manutenção. Mas se somos como um espírito muito solidário, muito sacrifício e jogamos muito rápido, que toda a gente fica a 100% no jogo, eu acho que vamos poder ganhar. É bom igualmente de haver uma pressão, porque não é pressão negativa, é uma pressão positiva. A pressão negativa é para jogar manutenção, a pressão positiva é para atingir o objetivo de Europa. Eu acho que toda a gente está com pressão positiva agora e precisamos que de todos os jogadores, cada treino, cada dia, para haver esta alegria que dá igualmente muito sucesso no jogo. Já quando questionado sobre as várias notícias que o apontam a outros clubes na próxima época, o jogador prefere não comentar, dizendo que o importante é o momento que a equipa atravessa. Para o momento, eu acho que é melhor de ficar 100% no jogo do domingo, porque este é o importante, o resto vai chegar ao momento certo. O jogo é no próximo domingo e as equipas têm objetivos diferentes. Enquanto os aveirenses lutam pela manutenção, os verde-rubros perseguem os lugares europeus. E assim sendo, os dois grupos têm obrigatoriamente de vencer para conquistar 3 pontos preciosos.